Alô band, obrigado pelo seu carinho. Bom dia a todos que nos acompanham neste domingo. São 10 horas em ponto, Rio Preto. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência, uma aberto aberta diferente nessa nesse domingo gostoso, né? Que Deus continua nos abençoando. Obrigado sempre. Você tem conto marcado todos os domingos. Às 10 da manhã, pela Band, a maior abrangência do Senado Aberto, estamos entrando neste momento em Aracatuba, Marília. Alô, você que nos acompanha aqui em Rio Preto, estamos na sede do Grupo Arena, aqui em Rio Preto, sede da única mídia impressa do agro, do rodeio, do cavalo, do sertanejo, a revista oficial de Barretos, a revista Country Five. Estamos em Rio Preto, são 10 horas mais um minuto, nesse domingo aqui em Rio Preto, pela Band, Arena Aberta, o novo conceito do Agro, todos os domingos. Você já sabe, você tem quanto marcado. Recebendo nesta manhã, fiz questão de convidar o deputado Luiz Carlos Mota, segundo mandato como deputado, que hoje foca também, tem um carinho muito grande pelo Rodeio e pelo Agro. O meu convidado, de uma manhã, deputado, bem bonita, bem farta, com essa mesa maravilhosa, com frutas, com zapas aqui, com açúcar caravelas. O açúcar número um do Brasil. Um abraço a toda a rapaziada aí da Caravelas que está nos acompanhando agora. São 10, mais um minuto ao vivo pela Band, Arena Aberta, com quatro linhas: o demerara, o mascavo, o orgânico, o refinado, o açúcar Caravelas, que hoje é referência no Brasil. E com bebidas por dia, mais de 70 anos, está aqui o meu amigo, empresário José Luiz Franzotti, que comanda com sucesso essa empresa que fica em Potirendaba, hoje referência no Brasil. É... Meu convidado também, para a gente bater um papo bacana aqui. Primeiramente, bom dia, deputado. Eu vou chamar já já, aliás, nós vamos entrar já já, ao vivo, direto do Parque do Peão, com a Juju Sisoto, que já está lá na Logo dos Independentes, na entrada, onde vai acontecer do dia 17 ao dia 27 do mês de agosto. Eu sempre falo que Barretos não é a maior festa do Brasil e também na América Latina, é a maior festa do mundo é buraco. Ali a banda igual o macaco. Parabéns aos independentes, Alô, Russo, em presidente dos independentes, ao vivo aqui com a coronel Helena, secretária de esporte do Estado de São Paulo. E me parece que o Anderson Oliveira, CEO aí da EcoPower, a empresa que mais hoje é, é referência em energia solar no Brasil. Primeiramente, Mota, rapidinho, seu bom dia a todos da Band Arena Aberta. Bom dia, Carlinhos. Um prazer estar aqui nesse café da manhã, dividindo esse espaço com você, com o Zé Luiz Franzotti, com a Coronel Helena, com o Coronel Fábio. É um prazer estar aqui com você. Estamos aqui para falar um pouquinho das nossas atividades, como também discutir um pouquinho as atividades e os eventos aqui na nossa região. Muito obrigado. Muito bom. Luiz Carlos Mota, deputado federal. Está aí? Muito legal, Zé. Que prazer te receber também aqui. Nessa manhã, bem bacana, ao vivo aí pela de Arena Aberta. Bom dia. Poxa, bom dia, Carlinhos. Que honra. honra estar minha. Aqui tomando esse café com o nosso deputado federal, Luiz Carlos Mota, né? Poxa, que alegria. E sempre é muito bom estar com você. Sei que tem a Coronel compartilhando com a gente. Daqui a pouco nós vamos estar vendo. Enfim, então que prazer, que prazer, prazer mesmo estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Muito bom, voltando aqui, nós estamos na sede da Arena em São José do Rio Preto. Tivemos tivemos sexta-feira em Estrela do Oeste, parabéns ao prefeito Barão. Quero aproveitar e mandar um abraço a todos os nossos prefeitos da região, onde a Band tem seu sinal aí aberto. Um abraço ao prefeito Zé Carneiro, de... a nossa querida Andear está nos acompanhando, todos os prefeitos. Nosso carinho, nosso abraço, nosso bom dia a todos vocês também, produtor rural, você, homem do campo, da lavoura, sitiante, agricultor, pecuarista que nos acompanha, aliás, viu Zé e Luiz Carlos Mota. Já já nós vamos tomar um cafezinho Ruiz Cops, Um abraço, Joãozinho. Ruiz Cops, que é o nosso parceiro, aquele cafezinho gostoso, agora de manhã, onde é que você esteja agora? Vamos chamar primeiramente, antes que eu vou para Barretos, por favor, vamos chamar aí o nosso YouTube, o nosso Facebook. Nós estamos ao vivo, são 10 horas mais. Seis minutos, 10 e quatro, aliás, ao vivo. Vamos, ao nosso YouTube na tela, por favor, está aí. Toda a rapaziada, obrigado pelo carinho, a nossa parte operacional e técnica aqui do Grupo Arena, nosso YouTube está aí para você, ó. Estou com meu telefone aqui, você pode mandar sua mensagem, tá? Dentro do possível, nós vamos falar, vamos comentar aqui, vamos falar de você. O nosso YouTube está aí para que você possa se interagir também, nosso Facebook. Está aí, muito bacana o nosso Facebook. Assim que áudio e a imagem estiver estabelecido, eu vou para a cidade de Barreto. Só quero aproveitar esse momento também, viu, Luiz Carlos Mota, deputado. Presidente do FE Comerciário, esse cara faz um trabalho sensacional, sou fã dele. E o Zé Luiz Franzotti dispensa comentário também. Quero agradecer, coronel Fábio, que está nos bastidores aqui. 96 cidades, 4 batalhão, trabalho sensacional à frente da Polícia Militar, está aqui nos bastidores. Meu amigo Caio Ribeiro, Eco Power, franqueado do Rio Preto, meu parceiro, o Caio também, meu parceiro, está por aqui também. Já, já vai falar o seu bom dia para todos que nos acompanham, para a Band. Bom, são agora exatamente, meus amigos, são 10 horas e 7 aqui no Pé do Eito, na Linguagem do Rodeio. Nós tivemos, então, sexta em estrela, ontem tivemos. Num evento bovino aqui no Hípica de Unísio, em Rio Preto. E já já estaremos em São Simão, cidade do prefeito Marquinhos. Estaremos lá em São Simão, próximo de Ribeirão Preto. Cobra aqui no nem de Sapo. Vamos para Barretos. A Juju já está em Barretos. São 10 horas, mais 8 minutos. Vamos lá com a Juju, com o símbolo dos independentes. A Levite, a água oficial do Barretão. Já já tem presidente, tem secretária. Tem a Anderson Oliveira da Eco Power. Vamos lá. São 10 e 8. Tela dividida com Barretos, por favor. Vamos lá. Alô, Bande, alô, Arena Aberta. Bora lá. Imagem com drone primeiro, é isso? Olha as imagens então do Penedo. Imagem do Penedo já já. Olha isso. Isso é ao vivo. São 10 e 8. Cidade de Barretos. Parque do peão. Imagem do Penedo já já. Eu vou chamar as imagens do Ciro Franco. Toda a equipe operacional técnica agora. São 10 e 8. Alô, Band Arena Aberta, ao vivo. Vamos lá então. Vamos com as imagens. Bora lá, fala aí, Ju. Bom dia. Bom dia, Carlinhos Pinheiro. Bom dia para todos os nossos telespectadores da Band Paulista, programa Arena Aberta e inédito, hein, Carlinhos. Ao... Em São José do Rio Preto, com os nossos convidados. Um bom dia super especial aqui da Ju Sisoto. Isso mesmo, Carlinhos. Nós estamos aqui no Barretão. Nesse símbolo tão imponente que ele é, né? Aonde que daqui a pouquinho eu vou estar indo lá, próximo do Jeromão, para estar conversando com o presidente Russo, de Barreto, juntamente com a coronel Helena, ela que é secretária de esporte do estado de São Paulo. Para a gente falar das emoções aqui do Barretão, que começa a partir do dia 17 de agosto até o dia 27 de agosto, aonde que vocês já sabem, né, Carlinhos? Revista Caltri Fiver é a revista oficial do Barretão. Então, mais uma vez estaremos aqui para trazer todas as emoções do que vai acontecer nessa festa. Muito bom, olha. Eu falo aqui Barretos, Luiz Carlos Motta, que está sempre lá com os independentes, o Zé Luiz, já há bastante tempo também, porque a Água Levite a água oficial. Pode ficar com a Juju na tela para mim, por favor? A Água Levite Oficial da Festa, como a Country Fever. Eu queria mostrar aqui a imagem sua, Fernando. Por favor, estamos ao vivo. Ó, essa é a única mídia impressa 15 anos mensal. Está aqui. Muito bacana, a revista oficial trazendo na capa o presidente Hussein. Eu falo que Barreto, Ju, aí a banana engole o macaco. Olha as imagens aí do Ciro Franco ao vivo. São 10 horas. São 10 horas e 10 minutos. Eu acho que uma adrenalina muito grande do dia 17 ao, ao dia 27 de agosto. A maior festa do mundo. Mais um ano, mais uma vez, com a graça de Deus, estaremos aí. Parabéns aí. Já já você vota com quem no Parque do Peão? É isso mesmo, Carlinhos. É uma super adrenalina. E, ó, já vou deixar uma dica aqui, viu? Vocês podem fazer um kit, porque aqui faz calor, então você tem que trazer a sua água levite, viu, para se hidratar. Você precisa de um protetor solar, porque, ó, são exatamente 10 horas aí e 10 minutos. O sol já tá estralando aqui, viu, Carlinhos Pinheiro? E, ó, muita água para hidratar. E daqui a pouquinho o russo, em presidente dos independentes, vai estar falando aí dos preparativos, né, dos bastidores aqui da montagem. O parque está todo vapor, viu Carlinhos? Tem é, funcionários, pessoal de obra, assim, deixando tudo nos mínimos detalhes. A hora que nós chegamos aqui, o pessoal da parte de jardinagem estava cuidando das flores, que é um grande destaque também, que eles focam muito essa parte da sustentabilidade. Então vem com muita novidade o Barretão esse ano. Daqui a pouquinho eu trago tudo aqui ao vivo para o Arena Aberta. Muito bom, tá aí, que legal, dividindo tela com o deputado Luiz Carlos Mota, segundo mandato, de Luiz Franzotti, senhor da bebidas poti. Botando nesse bate-papo de um café bem bacana, ô Luiz, a gente sabe que Barretos emprega tantas pessoas direto ou indiretamente, é, tirar lei de pedra, fazer uma festa, e eu sei o que Barretos passou em dois anos de pandemia, e nessa retomada eu falo que o rodeio emprega mais do que a indústria automobilística. Luiz Carlos Mota, conosco, ao vivo. Eu quero aproveitar aqui, Mota, e parabenizar o seu trabalho como deputado federal, sempre te elogiando pelo trabalho sério que você tem feito para a região de Rio Preto. Obrigado, Carlinhos. Eu acho que é uma responsabilidade muito grande para a gente, o único deputado federal eleito aqui por São José do Rio Preto e região. Nós temos feito isso e temos feito um trabalho municipalista, trazendo muitos recursos aqui para as prefeituras da região, um trabalho que a gente faz em parceria com os prefeitos, vice-prefeitos, vereadores... Entidades das localidades. Eu acho que isso é muito importante. Então, eu gostaria né, de ser esse representante da região e, logicamente, estou à disposição aí de todos os prefeitos, vereadores, vice-prefeitos, para que juntos a gente possa conseguir e trazer cada vez mais recursos aqui para as nossas cidades. Esse ano, a gente está fazendo parte de algumas funções importantes na Câmara Federal. Eu faço parte da Comissão do Trabalho, faço parte da Frente Parlamentar Servir Brasil. Faço parte da Frente Parlamentar do Empreendedorismo, que é muito importante né, para a agricultura e para a nossa região. E também é né, um cargo muito importante, que eu tenho a honra de ter sido indicado pelo PL, que é ser relator do orçamento da União para o ano de 2024. Então, a gente quer fazer um trabalho sério, um trabalho transparente, logicamente que ouvindo todas as reivindicações que a gente puder, tanto aqui da nossa região, quanto do prefeito aqui de São José do Rio Preto, e também de todos os governadores do nosso país, para que a gente possa fazer um trabalho sério e que traga aí recursos para todas as nossas cidades e que atenda às necessidades das nossas populações. Muito bom. Está aí, então, Luiz Carlos Morta. José Zé, que, que bacana sempre te ver, energia positiva, cara que é visionário, empreendedor, emprega mais de mil pessoas, bebidas por dia, mais de 70 anos. Falando de Barretos, já já quero dividir tela com você, com o Hussein, Luiz Carlos Mota também. Estamos ao vivo, Sede Arena, Arena Aberta, nesse domingo inédito, ao vivo. Já já vou chamar o break, já já. Zé, que honra, a honra nossa de te receber nessa manhã de domingo. Bom dia mais uma vez. Obrigado, Carlinhos, bom dia. E Eu estava ouvindo a Juju falar de sustentabilidade, né? Esse ano, lá na festa de Barretos, nós vamos ter uma novidade. A água, a Levite, ela vai estar na embalagem de lata, que é realmente uma embalagem sustentável, uma embalagem que é diferente até das demais. Nós temos todas as embalagens, né? cartonada, temos pet, mas sem dúvida que esse ano vai ser a lata. A lata, ela tem sido, para vocês terem uma ideia, no Brasil, a lata, o Brasil hoje, ele tem 100%, da lata reciclável, é, é o país número um no mundo em reciclagem de lata. Então, esse ano a novidade vai ser uma parceria que nós fizemos com a Bol, que é o fabricante da lata, com a Poti e com os independentes. Vai ser uma lata muito bonita, nesse estilo aqui, mas vai ter toda a, a logo do, dos independentes, vai ser muito bonito. Então, a gente está muito feliz com essa parceria. Mais uma vez, né, depois, acho que mais de 15 anos que nós somos parceiros. Desse grupo tão bacana, tão, tão importante né? para o nosso país, para o mundo, né, Carlinhos? Como você falou, a maior festa do mundo. Né? Então a gente só tem que agradecer essa oportunidade da gente estar tá podendo colocar a nossa marca num evento tão bacana como é a Festa dos Independentes. Grande Zé Franzotti nessa manhã com Luiz Carlos Mota. Alô, Coronel Fábio, obrigado pelo seu carinho. Está aqui também, Caio Ribeiro. Que bacana. Olha, eu vou chamar um break, muito bate-papo aqui. São 10h16 10 minutos. Nós vamos com o nosso break. Eu volto já já, com arena Aberta, com mais bate-papo lá ao vivo do Parque do Peão nessa manhã é, de domingo. São 10 e 16 Eu volto já, segura aí. Do amor pela agricultura nasceu a Baldan. São décadas de evolução, sempre levando ao campo implementos que ajudam na missão de produzir mais e melhor. Produtos com tecnologia e durabilidade, possíveis através de pesquisa e desenvolvimento. Assim é a Baldan. Uma empresa que se orgulha de estar presente e trabalhar junto ao produtor. RM Pneus. Com você na força do campo e na garra das estradas. A reforma de pneus número 1 um do Noroeste Paulista. Com toda a qualidade, alto desempenho, segurança e economia. Além de acessórios e peças para caminhão, pneus novos e um truck center completo. Com diversos serviços exclusivos. Da troca de óleo ao alinhamento computadorizado. Tudo em um só lugar. Com a agilidade que você precisa. E a marca RM Pneus que você pode confiar. Furlan Auto peças, sua melhor opção em peças e acessórios. Equipe treinada para prestar o melhor atendimento. O maior e melhor estoque em peças e acessórios para vans, utilitários, caminhonetes, nacionais e importados, com entrega em toda a região. Furlan Truck Parts, atendimento na linha pesada. Furlan Auto Vidros, venda, instalação e reparação de vidros originais. A Furlan Auto peças está presente em Araçatuba, Barretos, Fernandópolis, Ribeirão Preto e Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. A Casa das Cruzetas é especializada na venda de cardãs agrícolas, rodoviário e industrial. Presente no mercado há mais de 33 anos, trabalha com o que há de melhor no ramo de peças para a linha de caminhões, tratores e implementos agrícolas, sempre trazendo qualidade, preço justo e compromisso com o cliente. Ligue 17 3225 1033 ou acesse www.casadascruzetas.com.br Casa das Cruzetas Trabalhando sempre para melhor servi-lo. Muito bem, 10h18. Bom dia mais uma vez. Você que está ligado agora, chegou agora, está aí você, sitiante, homem do campo aí, produtor rural. É o Agro em Foco, um bate-papo com o Mota, deputado federal, com o Zé Franzotti, Bebidas puti nesse, nesse cantinho do café, com os convidados especiais aqui na sede Arena da Country Fever, mostrando aqui a revista oficial do Barretão, 15 anos, a revista mensal. Essa aqui, ó, ninguém acreditava, está aí, 15 mensal, está aí. Bom, vamos lá, dá para fechar? Vamos lá, Fernandinho, por favor, está aí, ó, trazendo o Presidente ó oh, que legal, tá aí o presidente Rousseff na capa da Country Fever nessa manhã de domingo de uma mesa maravilhosa os apas, açúcar caravelas, com suco, bebidas puti, suco de uva da puti refrigerante, a puti, dispensa comentar o Zé vai falar mais o deputado também, Luiz Carlos Mota vamos para Barretos agora ao vivo com o presidente dos independentes e com a coronel Helena secretária do estado de São Paulo arrojada, parabéns Cidade de Barretos, obrigado pelo carinho de todos nessa manhã, onde é que você esteja, para toda a nossa região, nessa abrangência, balançando o pé da roseira, nessa... nesse domingo, são 10h20. Vamos ao vivo a imagem do Drone. Alô, Penedo, a imagem é tudo, meu filho? A imagem é sua agora, vai lá, Penedo. A imagem é do Penedo. Vai lá, meu filho, está aí? Fala aí, Ju, mais uma vez, direto do buracão, o Germão está aí, Parque do Peão, Barretos, ao vivo. Mais uma vez, e olha só, agora eu tô aqui com o presidente do Pé Quente, né? E eu acho que esse bordão é o bordão mais falado aqui, né? Bom dia, presidente Russo, hein? obrigado por nos receber aqui ao vivo para a Band, Arena Aberta. Bom dia, Coronel Helena, também secretária de Esporte do Estado de São Paulo. Deslocou lá de Rio Preto para vir aqui, para gente poder falar dessa pauta tão importante que é a festa do Peão de Barretos e essa nossa modalidade que é o rodeio, né, presidente? Bom dia. Bom dia, Ju. Bom dia, secretária Helena. Bom Piano. dia, Carlinha. É bom falar e sempre que eu gosto de falar né, de coisas boas, coisas da festa do Peão. E o pontapé inicial já foi dado, sexta-feira, com a eleição da rainha. E ontem que a nossa festa de fundadores é aniversário da associação. Quantos anos foi o aniversário da associação? 68 anos. 68. Sem nunca deixar de entregar uma festa. Amei, amei. Bom dia, Coronel. Bom dia, secretário. Olá, bom dia. Bom dia, pessoal que nos assiste na Band, Rio Preto, Barretos e toda a nossa região. Prazer estar aqui nesse recinto. Olha, que está todo vapor aqui o trabalho. Chegamos cedinho. Muita gente trabalhando para essa grandiosa festa. Uma da, das maiores do mundo, não é, presidente? Uma das maiores do mundo. É isso aí. Juju, obrigada, Carlinhos. Um abraço. Eu que agradeço. Está aí, Coronel Helena, que tem feito um trabalho muito bacana, é brilhante. É, e o Russo dispensa comentar o quarto mandato como presidente da maior festa do mundo. Russo e Coronel Helena e estou recebendo aqui o Zé Luiz Franzotti, bebidas por ti, água levite oficial do Barreiros. Há quanto tempo, Zé? Eu acho que mais de 15 mais anos. Mais de 15 anos. Né? E com o Luiz Carlos Morta, deputado federal. José, por favor, bom dia então ao presidente, a Juju e a Coronel Helena mais uma vez. Carlinhos, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade e agradecer ao nosso presidente, agradecer a toda a comissão por esse carinho que eles têm, sempre tiveram ao longo de tantos anos, né? a forma com que eles deram a abertura para a gente participar com a nossa marca. Então, presidente, eu quero aproveitar esse espaço e sinceramente agradecer a vocês esse carinho com a nossa empresa, obrigado mesmo de coração, viu? Eu acho que é muito importante. É, a sua marca é uma marca forte, uma marca que começou, que começou pequena e hoje é uma marca já nós podemos dizer já estamos quase no Brasil inteiro, né? E isso é, nos engrandece em saber que a parceria é boa para os dois, né? A parceria para um lado só não é legal. Verdade. E a, a gente sente muito honrado de ter você junto com a nossa marca. Obrigado, presidente. Muito bom. Está aí o presidente dos independentes. Eu vou para o um break e eu, eu continuo em Barretos. Vamos lá. Ô, Ju, Coronel Helena, Luiz Carlos Mota. Espera aí, deixa eu só chamar o Mota, eu vou chamar o break então. Luiz Carlos Mota, aí o presidente Russo e a Coronel Helena ao vivo do Parque do Peão, nessa manhã de domingo, 10h23. É um prazer estar aqui, né, junto com o Carlinhos, com o Zé Luiz Franzotti e agora, dividindo a tela aí com o presidente Rousseff, com a secretária Coronel Helena e com a Ju. Gostaria de parabenizar ao presidente aí da festa de Barretos, uma festa tradicional, que traz grandes divisas não só para Barreto, mas para toda a nossa região. Vou então, parabenizar, presidente, pela sua... É, disponibilidade, pelo seu comprometimento com essa grande festas que, além de tudo, traz grandes divisas e gera muitos empregos aqui na nossa região. Parabéns e parabéns à Coronel Helena, que é uma grande incentivadora e hoje exercendo uma grande função como Secretária de Esportes aí do nosso Estado de São Paulo. É. Opa, obrigada a todos. O esporte, é, ele abrange diversas modalidades e muitas pessoas não sabem que o peão de rodeio é... Um atleta. E, então, e como você falou, a festa de peão, ela movimenta a economia. Aliás, é o, Barretos é um grande exemplo de desenvolvimento que teve por base aqui essa grande festa, esse grande evento. Então, parabenizo o presidente Sem, e toda a equipe né que está fazendo essa cobertura, todas as pessoas que são envolvidos, é, envolvidas nesse projeto. E, e vou falar, viu, secretária Helena? É, Barretos, e eu tenho isso no meu currículo. Uhum. É, quando o esporte rodeio foi reconhecido, eu assinei uhum. a primeira carteira de trabalho. Paulo Krimber. Paulo Krimber como oh. atleta, né? Então, isso mais uma vez mostra a preocupação de Barretos com os bons tratos e com o esporte rodeio, que é, tendo você na pasta. Eu acho que ajuda muito. Vai agregar bastante. Agrega e valoriza o rodeio. Com certeza, nós temos essa visão da importância dos rodeios e, assim, o que depender de nós, em, tipo, em termos de incentivo, a gente vai estar presente, buscando as oportunidades para contribuir. Eu quero aproveitar e destacar também o, o Rafael Brito, que é de Potirendaba, de ganhou aqui o os três é muito maiores legal, né? prêmios. Muito é. Isso, a exato. A tríplice-coroa foi ele, o primeiro que fez isso na história. Sim, sensacional esse desempenho, o que motiva que muitos outros se envolvam nessa atividade. Muito bom. Muito bom. Ô, Ju, eu, eu quero aproveitar para emirizar mais uma vez a direção da Band... Em abrir esse espaço ao vivo, Orano Aberto, que já é uma referência no Agro, no, no, na nossa Noroeste, Paulista. Vários comentários pelo nosso Face e YouTube, não tem tempo aqui. Um abraço mais uma vez a todos os nossos prefeitos, onde a banda atinge aí, são a maior abrangência do Senão Aberto, quase 300 cidades, 288 cidades. Mais uma vez, um abraço a toda a direção da Bande Paulista e parabéns, Bande, por transmitir o campeonato da Série B do Brasileiro em Rede Nacional de São Paulo. Eu, eu quero aproveitar, parabéns a Juju, que hoje virou uma sumidade, uma referência como apresentadora, ela que faz pela TV Morada de terça e de quinta comigo o Arena News, o Arena CP, o Atardes Bretes. Todas as terças tem Arena News pela TV Morada e todos os domingos o Arena Aberta pela Bande às 10 da manhã. Parabéns pelo seu trabalho. Um beijo no coração do Russem e da Coronel Helena. Eu tenho que fechar. Barretão, o que acontece no dia 17 ou dia 27? Dá para colocar rapidinho as imagens do estande da Country Fever? Não dá. Não dá. O stand da Country Fever... Ô, ô e... Carlinhos. Ó, Oi. Eu sei que o nosso tempo está bem arrochado, mas eu só queria para o falar rapidão a quantidade de modalidades que a gente vai ter aqui, tanto de rodeio em touro, cutiano... Bebag Sala americana, tem aí também os shows. Né? Então vai ser muitos espetáculos aqui nesses 10, 11 dias de festas. Isso, Carlinhos. É, nós temos o primeiro de 17 a 27 de agosto, no primeiro final de semana, nós temos a final da PBR Brasil. Os melhores Valeu. montadores, montarias de touros da PBR vai ser de, decidido aqui no estádio. Bacana. Na segunda-feira a gente já começa com o campeonato da Liga Nacional. De rodeio fechando no, no sábado campeão. E o ponto alto da festa, que nós temos o rodeio Internacional, são 30 anos de rodeio internacional, o trazendo peões americanos e mexicanos mais bem ranqueados. Vão disputar o rodeio Internacional de Barretos. São mais de 100 shows no palco culturando mais de 2 mil duplas, num, numa área de 2 milhões de metros quadrados, 83 eu... alqueiros, como a gente gosta do interior. <laughs> Isso eu só espero que... Obrigado, Rusen. Os investimentos estão sendo Eu... feitos. Esperamos vocês de 17 a 27 de agosto. Obrigado, Hussein. Juju, Coronel Helena, ao obrigado, vivo de Barretos votando o Preto. Beijo no coração de vocês todos. Eu fecho. Grande abraço a todos. Bacana, são 10 horas. São 10 horas mais 28 minutos. Quarta, obrigado. Zé, obrigado pelo carinho de sempre. Levite Oficial de Barretos. Obrigado, deputado. Bom dia a todos vocês que nos acompanham. Rapidinho as suas considerações. 30 segundos, deputado. Eu agradeço, Carlinhos. Foi um prazer estar aqui com vocês. Conte com a gente, com o nosso Valeu. comprometimento, para que juntos a gente trabalhe cada vez mais em prol dos nossos municípios. Zé, obrigado pelo carinho de sempre. Bom Poxa dia. Vida. Sempre a todos da banda aí. Que honra estar aqui com o deputado federal Luiz Carlos Motta. Foi com você, com a coronel, com todos que estiveram aqui. Muito obrigado. Foi um prazer. Valeu, galera. Obrigado pelo seu carinho. Continue colocando Deus no seu coração, na sua vida, que tudo vai dar certo. Vamos fechar com as imagens do drone, são 10 horas e 29. Seu carinho, sua audiência, eu volto domingo às 10 da manhã pela banda Paulista Arana Aberta. Olha aí as imagens do drone fechando. Obrigado, valeu.